em eras tão distantes que até as estrelas esqueceram seus primeiros nomes. Quando as montanhas ainda cantavam canções em línguas que não conhecemos, quando os rios carregavam memórias e os ventos sussurravam segredos, havia histórias. Histórias que não eram apenas palavras, eram forças, eram vida e morte entrelaçadas no tecido do mundo. Verdades tão antigas que não podiam ser escritas. Verdades tão perigosas que precisavam ser esquecidas. Mas o esquecimento, como o tempo, é imperfeito. E nas fendas da memória humana, ainda ecoam ecos de eras perdidas. Ecos de monstros que nasceram da arrogância dos reis, de pactos sussurrados em noites sem fim, de criaturas que caminharam entre os homens e os ensinaram a temer a própria sombra. Hoje chamamos esses ecos de lendas, mas lendas são apenas memórias que se recusam a morrer. E às vezes, apenas às vezes, essas memórias se levantam. Quando o mundo está distraído, quando a fé dos homens fraqueja, quando a lua se curva diante da escuridão, elas voltam a caminhar. Quando a lua negra acende, o mundo prende a respiração. Os ventos cessam. As árvores deixam de sussurrar. As águas dos rios se tornam espelhos imóveis. E no silêncio sufocante da noite, antigas feridas se abrem. Não é apenas a ausência de luz. É o esquecimento caminhando de volta para casa. Sob a lua negra, os pactos antigos, selados em sangue e desespero, despertam. Lugares há muito esquecidos, onde o medo tinha nome e rosto, respiram de novo. Portas que deveriam permanecer seladas rangem nas entranhas do mundo. Velhas lendas, contidas apenas pelo esquecimento, espreitam entre as sombras. Chamadas pela fome, chamadas pela fraqueza da fé humana. A lua negra, ela não ilumina, ela revela. E nesta noite sem nome, perdida entre os suspiros dos séculos, um chamado atravessou o véu. Não um som, não uma voz, mas um peso. Um murmúrio gravado nas pedras, nas raízes, no próprio sangue da terra. E foi assim que a primeira história, a primeira caçada, voltou a se escrever nas crônicas eternas. Nas profundezas do mundo, onde as raízes do tempo se entrelaçam com os ossos da história, existe um lugar que poucos ousaram sonhar. Oculto aos olhos dos reis e dos sacerdotes, esquecido mesmo pelos deuses que um dia moldaram as eras. Lá, entre corredores de pedra viva, debaixo de arcos cobertos por runas que nenhuma língua moderna pode decifrar, ergue-se a Câmara da Ordem dos Véus Quebrados. A Ordem, os guardiões do silêncio, os cronistas do impossível. Desde antes das pirâmides tocarem o céu, desde antes dos mares conhecerem seus limites. A Ordem vigia. Seu juramento é simples, terrível em sua simplicidade. Proteger o véu, proteger os homens de suas próprias memórias. Mas nem todos podem carregar tal fardo, nem todos podem atravessar os salões sussurrantes. Nem todos podem ler o livro sem nome, nem todos podem olhar para o abismo e permanecer inteiros. Entre eles, ergue-se um nome recente, sussurrado com esperança e temor. Alaric Vaylor, o filho de uma linhagem há muito condenada, sobrevivente do rasgo do véu, marcado pela sombra sem nome, não pela glória, mas pela vontade inquebrantável de lembrar, mesmo quando tudo conspira para esquecer. Alaric Vaylor, caçador de lendas, guardião das crônicas eternas. No centro da câmara, repousava um único pedestal, tão antigo quanto as próprias pedras que sustentavam aquele lugar esquecido. Sobre ele dormia o Grimório do Chamado, um livro selado por fios de prata, trancado por runas cujos significados se perderam nos primeiros suspiros do mundo. Poucos foram dignos de tocá-lo. Menos ainda sobreviveram às histórias que ele continha. O Grimório não era apenas um livro, era um portal, um sussurro de eras passadas, um eco daquilo que a própria realidade tentou silenciar. Alaric Vaylor se aproximou. Cada passo ecoava como trovão no salão silencioso. Suas mãos, endurecidas pelo tempo e pela dor, tremeram por um instante, antes de tocarem o selo. E então, o livro acordou. As correntes cintilaram como serpentes de luz. As runas brilharam em ouro pálido. E o ar tornou-se denso, pesado, carregado com os murmúrios de incontáveis gerações esquecidas. Alaric não recuou, não desviou o olhar. O Grimório se abriu. E nas páginas ressecadas pelo peso de milênios, entre traços que pareciam ferir o próprio papel, ele leu: quando os cães silenciam e a lua sangra sobre a terra esquecida, então um dos antigos desperta. E abaixo dessas palavras, um nome antigo rasgado pelo tempo. Nordveg, um lugar que nem mesmo os mapas modernos ousavam lembrar. Um lugar onde as histórias tinham fome. Com o Grimório do Chamado guardado junto ao peito, Alaric Vaylor deixou para trás a segurança da câmara. Mundo que conhecia, ou pensava conhecer, ficava cada vez mais distante a cada passo. Atravessou terras onde as
estradas há muito haviam sido engolidas pela floresta, onde as árvores, retorcidas como mãos implorantes, fechavam-se sobre si mesmas. Escondendo o céu, o ar era pesado, úmido. Cada respiração parecia puxar para dentro séculos de pó, saudade e esquecimento. Os pássaros não cantavam ali, nem os ventos sussurravam. A própria natureza parecia ter virado o rosto para Nordveg. Somente o som abafado de seus passos sobre a terra, encharcada, ecoava, um som pequeno demais para quebrar. O peso esmagador do silêncio. Às vezes, entre a névoa rasteira, Alaric julgava ver formas se movendo, sombras onde não deveria haver nada. E em noites sem lua, quando a floresta parecia dobrar-se ao peso de sua própria existência, ele ouvia sussurros, não em palavras, mas em intenções, chamados velados, convidando-o a abandonar o caminho. Promessas de descanso, de esquecimento, se apenas ele se desviasse, se apenas ele se rendesse. Mas Alaric era feito de aço, forjado na perda, e sua alma, embora ferida, permanecia inquebrantável. A cada passo, a cada batida do coração, ele se aproximava do lugar, onde lendas adormeciam sob a terra molhada, esperando para despertar. Nordveg não era apenas uma vila esquecida, era uma ferida aberta no véu. Logo, muito logo, ele saberia que certas portas jamais deveriam ser abertas. Nordveg não era apenas uma vila abandonada, era um santuário quebrado, um cemitério de memórias corrompidas pelo tempo. E por algo muito pior. À primeira vista, Alaric encontrou apenas escombros, casas tombadas sob o peso dos anos, portões partidos, poços secos cravejados por raízes famintas. Mas a cada passo o silêncio revelava mais. Pegadas distorcidas cravadas na lama endurecida, marcas profundas nas portas, não feitas por ferramentas humanas, mas por garras e sangue. Não fresco, mas antigo, impregnado na madeira, como uma memória que se recusava a morrer. Alaric seguiu os rastros, não por impulso, não por bravura, mas porque sabia, para enfrentar o que despertava, era preciso conhecer suas raízes. Nas profundezas do vilarejo esquecido, ele encontrou o que buscava. Sob a antiga capela de Nordveg, escondido por séculos de medo e negação, havia um altar partido. Sobre ele, símbolos gravados à força, rituais de invocação, mistura grotesca de fé e desespero. E então, o eco de uma lenda antiga atravessou sua mente. O sangue do rei e a fera renascida. Era assim que chamavam. Uma linhagem corrompida, sangue real amaldiçoado por pactos esquecidos. Nordveg não apenas caiu no esquecimento. Nordveg foi sacrificada, ofertada à lua negra em troca de poder, de sobrevivência, de maldição. E agora, com o véu enfraquecido, a fera caminhava novamente. Alaric fechou os olhos. Respirou o pó seco da traição. Ele sabia, a verdadeira caçada ainda não havia começado, mas as garras do passado já estavam estendidas para ele. A noite desabava sobre Nordveg como um manto de chumbo. A névoa tornava-se mais espessa. As árvores pareciam se curvar. O próprio chão rangia sob um peso invisível. Alaric Veilor caminhava entre escombros, seus sentidos afiados pelo instinto e por algo mais antigo que o instinto, um medo que nascia nas entranhas do mundo. Foi então que o vento morreu, e no silêncio absoluto, ele ouviu, emergindo da névoa como um sonho partido, a pele rasgada pendendo como velhas cortinas de carne, o corpo monstruoso e retorcido, como se a própria criação tivesse hesitado ao moldá-lo. Olhos dourados queimavam sob a sombra da lua negra, olhos que não apenas viam, mas acusavam, condenavam, odiavam. O lobisomem esquecido, filho das maldições ancestrais, guardião involuntário da traição de Nordveg. A criatura não rugiu, não atacou. Ela apenas olhou, e naquele olhar, Alaric sentiu o peso de séculos, de pactos quebrados, de sonhos corrompidos. O véu havia sido rasgado, e o que atravessava suas ruínas não era apenas carne e garras, era culpa, era fúria, era o reflexo monstruoso do próprio medo humano. Alaric cerrou os punhos sobre a empunhadura de sua espada runada. Cada fibra de seu ser gritava para fugir, para esquecer, mas ele sabia. Fugir seria abrir ainda mais a ferida. E então, sem uma palavra, sem uma oração, Alaric Veilor avançou, e a caçada teve início. O primeiro movimento foi quase invisível. Um estremecer da névoa, um rosnado engolido pela noite. E então a fúria. O lobisomem avançou como uma muralha viva. Velocidade e brutalidade em carne pulsante. Alaric ergueu a espada. A lâmina gravada com runas ancestrais brilhou sob a luz invisível da lua negra. O primeiro impacto quase arrancou-lhe o ombro. A besta golpeava com a força de 100 homens. Mas Alaric era mais do que carne.
Era vontade feita lâmina. Desviou para o lado. A lâmina cortou o ar. E pela primeira vez cortou também a ilusão. Sangue negro salpicou a névoa. O lobisomem uivou, um som que rachou o próprio silêncio da floresta. Um som que era promessa de morte e desafio. A batalha se tornou dança. Entre troncos podres, entre ruínas esquecidas, homem e monstro rodopiavam em uma coreografia de fúria e resistência. Cada golpe era uma oração, cada esquiva, uma súplica aos deuses mudos. O tempo se dissolveu. O mundo se reduziu ao brilho da lâmina, ao cheiro metálico do sangue, à batida desesperada de dois corações. Um humano, um amaldiçoado. Alaric sabia. Ele não podia vencer pela força, não podia vencer pela velocidade. Tinha que vencer pela alma. A espada, mais do que aço, era memória. Era juramento gravado em fogo. E naquele momento final, quando a besta se lançou num rugido que fez as pedras tremerem, Alaric canalizou tudo que era, tudo que perdeu, tudo que prometeu proteger, em um golpe, não contra a carne, mas contra o próprio eco da maldição. A lâmina atravessou a sombra, a névoa se rompeu, e a besta desabou em silêncio. O silêncio após a batalha era mais pesado que qualquer grito. A névoa que antes se movia como serpentes famintas agora repousava, como um véu de luto sobre os destroços de Nordweg. O corpo da fera não permaneceu. Onde deveria haver carne retorcida e ossos quebrados, havia apenas sangue. Um líquido espesso e negro como obsidiana. Sangue que parecia pulsar com vida própria. Sangue que sussurrava promessas e ameaças. Alaric se aproximou. Cada passo parecia ecoar séculos de culpa enterrada. No centro daquela poça viva, algo surgia, gravado em fogo, desenhado com a própria essência da maldição. Um símbolo, não um brasão humano, não uma runa divina. Era algo anterior. Um eco de tempos onde a realidade era mais frágil, onde palavras tinham o poder de criar e de corromper. Alaric reconheceu o padrão, vagamente, como quem reconhece um pesadelo esquecido. Era o emblema dos véus quebrados, mas distorcido, fraturado, corrompido. Uma mensagem, um aviso. Esta não era apenas a história de uma vila amaldiçoada, nem de uma única fera perdida na névoa da história. Era algo maior, algo mais antigo. Uma rachadura no véu, uma ferida ainda sangrando, chamando coisas que jamais deveriam ter sido lembradas. Alaric fitou o símbolo até o sangue evaporar, levado pelo vento frio que agora soprava das estrelas ocultas. E soube, a verdadeira batalha ainda estava para começar. A névoa começou a se dissipar, como se a própria floresta, saciada pelo sangue antigo, expulsasse o último suspiro da maldição de Nordweg, mas o ar permanecia pesado. Cada sopro carregava o gosto amargo de promessas quebradas. Alaric Veilor permaneceu por um momento, silencioso, observando o vazio onde antes pulsava a presença da fera. Sabia no fundo de seu ser que aquela criatura não era o verdadeiro inimigo. Era apenas o mensageiro, o prenúncio do que estava por vir. Com um gesto lento, Alaric embainhou sua espada. As runas na lâmina, agora apagadas, pareciam adormecer, mas não em paz. O vento frio acariciou seu rosto, e com ele, um sussurro que parecia vir das próprias estrelas ocultas. Outros aguardam, outros se lembram, outros estão despertando. Sem olhar para trás, Alaric partiu, caminhando por entre as ruínas silenciosas, deixando para trás não apenas uma vila esquecida, mas um aviso. O véu estava rasgando, e o esquecimento já não era mais suficiente para conter o que espreitava. Nas crônicas eternas, um novo capítulo havia sido escrito, e a verdadeira caçada apenas começava. Se esta jornada ecoou em seu espírito, se você também sente que as lendas merecem ser lembradas, então junte-se a nós. Deixe sua marca. Curta este capítulo, inscreva-se no Crônicas Eternas e prepare-se. A verdadeira caçada apenas começou.